Bom dia, galera. Bom dia a todos aí que acompanham o Guerreiro da Pesca em Ação. Partiu para mais um dia de aventura em alto mar. Hoje, sexta-feira, graças a Deus, né? Lá vai nós em busca das lagostas. Começou a temporada da lagosta. Desde já queria mandar um alô a todos que acompanham nós. Fique no vídeo aí, do começo ao fim, que você vai ver altos fragantes. E é isso aí, rapaziada. Valeu! Primeiro fragante do dia aí hoje. Desde já queria mandar um alô aí especial a todos do Guerreiro da Pesca em Ação, grupo do WhatsApp, toda a galera, toda a turma do Rio Grande do Norte, Camucim, Bahia, São Paulo, Ilha do Governador, Aquiraz, Majorlândia, Quixaba, Praia de Redonda, Praia de Ponta Grossa, Fortaleza, Praia do Iguape, Praia dos Arióis, toda a turma aí que acompanha o Guerreiro da Pesca em Ação. E aí, menino? Animou, menino? Mostra aí um fragante aí. Um alô aí pro meu amigo Edivan Lima, lá em Touros. Ô, glória, Jesus! Ô, glória, Jesus! Aí, galera, como é que vê essa bichinha aí, ó? Só lagosta de qualidade aí, lagosta de primeira. E é isso aí, rapaziada. Vamos aqui para a segunda cangada. Aí, rapaziada. Aí, galera. Mais outro fragante ao vivo. Cangada do pescador. Aí, galera. Lagosta grande aí, ó. Graças a Deus. Menino, aí, menino, mais outro fragante, menino, graças a Deus. Aí, galera, aí, só lá, mostra esse gigantão aí pra turma ver aí. Fragante, cangada do pescador, cangada do pescador aí, ó. O pescador tá animado quando vem a cangada. Aí, ó, a cangada rasgada aí, galera, olha pra você ver, ó. Isso aqui não é mergulhador, não, ó. É arua, não, ó, que rasgo aí, ó. Aqui passa tudo em lagosta. Não deu tempo não, graças a Deus. Calor, né? Aí, galera, olha. Miudinho. Isso aqui ainda é um miúdo grande, mas nós vamos soltar aí, galera, pra preservar. Vai, vai. Mostra aí onde é a maloca. E é isso aí, rapaziada. Aí, rapaziada, mais um fragante ao vivo. Foi mal, José. Vai, bota dentro, cara. Não era esse não, viu, cara? Não era esse não. Aí, galera, passando aí, ó. Cangada dessa aqui do lado. Menino puxando. Proeirão veterano aí. Zé do Grau. O surrão dele aí já tá bom, ó. José, fragante, alguém? Se for fragante aí que eu vou já pular pra gravar. Você daí já não vê nada, galera. É assim mesmo a pescaria, ó.
aí pra galera da Canoa Quebrada, que acompanha o Guerreiro da Pesca, né? O Mestre Evandro, Vaguinho, Erlildo, toda a rapaziada aí que curte aí o Guerreiro da Pesca em Ação da Canoa Quebrada. Cuida, menino. Aí, rapaziada, eu vou aqui mostrar o fragante ao vivo pra vocês. Como é que quiser, puxando essa cangaiada aqui. Olha ele aí, ó. Tem a força. Não precisa nem ajudar. Nada. Puxei, vim pra cá com fé, mas a Aruanã tá acabando com o nosso manzoar. Que agora vem um rumo. É isso aí, galera. Olha, rapaziada, eu vou tentar aí ver se nós filmamos mais um fragante hoje, né? Duas veio lagosta, duas não veio lagosta, agora vamos aí pra terceira aí, pra quinta cangada, a fila. E aí, menino, animou, menino? Ainda veio dois, galera. Já veio dois. Aí, galera, vamos puxar mais um aqui, ó. Esse menino aqui disse que vem muito lagosta. Mas o lagosta que ele viu foi cisco. É, a maré é grande, galera. Dá muito bagulho, ó. Cisco aí, guerra de garoupa. Pra quem não conhece, é guerra de garoupa. Menino, o cisco alvoroçou aqui mais pra terra, menino. Aí, aí, galera, essa daqui eu não filmei porque eu tava ali ocupado, mas tá aí, ó. Só lagostão grande, ó. Pega aí, que é o bobão. Tem que aprender, hein? Aí não, por aí não, por aí não, por aí não. Deixa. Lagostinha fêmea, grandão aí, lagosta aí de quase mais de meio quilo. Aí. Aí, rapaziada, vocês estão pensando que no mar não tem uva? Aí a uva do mar, ó, que vem aí no manzoar, ó. Isso daí é uma uva, ó. Doce que nem mel. Falta só uma filinha, galera, pra nós ir. Puxar as outras armadilhas. Nordestão, menino. Pescador aí na ponta de fora. Não, é só correr, descolar e arriar. Fazer uma. Tira esse bicho de dentro aí, irmão. Pronto, rapaziada, fique no vídeo até o final, isso aí é o vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado, mais uma aventura em alto mar, né? Graças a Deus, temporada de lagosta, aí nossa tripulação, Pampão, José e Riquelme Lima. Aí, rapaziada, agora estão arriando aí os manzoá, né? Pra quando terminar a gente ir embora. Quem gostou, deixa o like, comenta, compartilha, né?
Só assim você estará ajudando aí o Guerreiro da Pesca em Ação. Valeu, galera. Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Valeu.